Okay guys, kita lanjut ke game ke-6 ya, antara RRQ Akira melawan NTD7. Masih match point buat RRQ Akira guys ya, untuk mendapatkan kemenangan grand final ini. Jadi kalau mereka sekali lagi menang ya udahlah guys ya, selesai guys. Okay, kita lihat dulu guys ya. Bling masih pakai Matilda guys ya, dan TKC dia pakai Yuzhong guys. Olha só a trocação lá em cima, vai tentando vivar por ali o Blink, consegue gastar seus objetivos, recursos gastos com sucesso, vem para cima. Olha lá, Erwinha. Vai para dupla, mas o King pega o abate, são três abates positivos das mãos da Hank. First Blood com direito a duas de Lambuja. Langsung dapat 3 kill guys ya, RRQ guys ya. Biasanya RRQ kalau habis kalah, mereka mengamuk guys. Soalnya game kelima tadi KO ya guys ya. Mas estou muito feliz, Benizão. Não entendo por que eu estou feliz, mas estou comemorando já. Calma aí, só vamos. Pra mim é pra cima, família. RRQ Akira abrindo um 3-0 com o Gusta já se acelerando no jogo. Um Blinkão com duas assistências, o Seigen também e o Tekashi e o King fazendo aquele 1-0-1 de respeito. A pergunta era se o Gusta estava preparado, meu amigo aí teve um sonho. Tá mais do que preparado. Mandou a real, tá lá pra cima do Fury, vai tomando muito dano, obrigado a recuada ali, não pode sofrer, mas tem a Clear Wave aplicada, consegue defender sozinho, vem informação de mapa garantindo o do Blink, ele vai sendo puxado, jogado na parede, bling, bling, ok, aman. Tirada para não ser abatido, volta com sossego pra baixo da King lá em cima, com chifra faz a tartaruga, mas o champ finaliza, vem jogado por ele, vira na parte, vem com tudo, Gonçalo Augusto em forma de luva pra dar uma breve passeada pelo mapa, aí meu amigo, 3-1, tartaruga na casa da RRQ Akira e o King, garantindo o objetivo contrário, CB. Faltou comunicação ali, hein? Seigão, avisa que a Lunox saiu do mid, fazendo favor. Qual foi? Acaba que isso não foi tão bom, mesmo eles conseguindo esse abate em cima ali do Blink, né? Eles perderam tanto a Turtle, tanto o buff, né? O Blue ali que eles conseguiram roubar. E agora tem um jungle sem buff, né? Complicou. Eles não conseguiram fazer nada com esse abate em cima do Blink, né? Eles não conseguiram bater na barricada, não roubaram a jungle do King, o Blue dele ainda tava lá. Então acaba que o jungle deles, né? O Raijon Bush vai estar bem atrasado agora. Aliás, um beijo carinhoso pro Hades, um gigante do nosso cenário. Pra quem não conhece, Hades CDZ, gigantíssimo. Procure saber quem é, porque vale muito a pena. Tamo junto, Hades. Olha só, identificação de mapa feita pelo Raiden Bust. Tá por ali o Blink, tem informação de mapa. O Erwin tenta pra cima dele a primeira habilidade, ele sai com sossego. Volta pra Bush ali, na frente do Raiden Bust. Oke lah, Windtalker udah diamankan oleh Agus ya. Uma coisa estranha é que Augusta Lagusta fez voz do vento já tão cedo? Ô louco. A voz do vento pra Roger? Tem que ver aí, eu não sei, não vi. Fez. Ô produção, sobe a itemização aí rapidinho. Ele fez, acho que foi de primeiro item ainda assim, ou será que ele já tá no segundo, eu não tô sabendo? Rapaz, não, impossível, tá no segundo. Não, ele fez um. Fez sim. Não, é isso mesmo. E ele vai fazer confronto sete mares sem ali, não. Fim? Sete mares não, perdão. Ele vai meter um confronto sem fim, será? Eu tô surtado. Cara, itemização diferente que a gente tá vendo do Roger, né, naturalmente. A gente sabe que não é bem desse estilo, mas ok, vamos ver. Isso ajuda ele a facilitar um pouco mais esse dano crítico, visto que ele enfrenta ali um Marquinho, até mesmo o Shan, até mesmo o Furry. Não alvos tanques diretamente, né, por assim dizer, de repente o estilo de rotação dele. Então, crítico é uma ótima forma dele conseguir causar dano. Tartaruga do Agus, é? Não só isso, a passiva do Azul Vento, que ele tem ali aquela recuperação a mais de farmar a wave mais rápido, né? Então, tem aquela passiva a mais. Vamos ver. Aman aja. Consegue garantir o objetivo, são duas tartarugas. E sama-sama tank jungler, guys, é? Lutando a vida da Intin 7, Lala. Cara, meio arriscado aí ficar tentando ainda lutar nessa Turtle. Tudo bem que eles ainda só tentaram fazer o roubo, mas a Turtle contra Dragão, a Kai, é muito difícil de ser jogada. Eles poderiam tentar, talvez, roubar a selva do King, tentar cobrar no outro lado do mapa, né? Talvez ganhar um gank no Gusta, mas ficar ali, eles acabaram não fazendo nada e perderam o objetivo da tartaruga, né? Estão um pouco parados nesse early game aí, a equipe da Intin. Ou talvez ir de Lancelot, né? Pra roubar o objetivo é muito bom.
Mas vamos lá então, 3-1, que é Akira. E aliás, um beijo carinhosíssimo pro grupo aí, Pérolas da NPL, Didi e Gabriel. Nós amamos vocês, seus lindos. Olha o King, vai pra cima. King. Olha lá, Didi, um talvez. Puxado pra trás, vem por ali sendo engolido. Olha King, aduh. Chan consegue pegar o abate. Maria, mate, pra responder à altura. King acabou fazendo uma play solo que ali acabou sendo cobrado, CB. Pra quê? Pra quê? Porque Cássio garantia aquela torre ali, não? Vamos Será ver que vale a trocação. Pena? Valeu a pena demais ali. Vale? Valeu. Tu acha que vale? Tá tudo certo. Vai pra cima, Gusta Lagusta. Tenta fazer a Clear Wave. Tira ali a definição do que é defender a torre com sucesso e bota no mapa pra enxergar. O Abra não tem gama de clima, Choy. Que pode ali, 5 minutos e 58 Tanto segundos. Três abates a dois, duas tartarugas na mão da RQ, CB. O Lala tá pra um lado e chama do outro. Eu sou o Gaúcho, meu amigo. Vai, Lala. Manda, Lala. É, normalmente, quando sai de assim da lane, tentar dar uma cobradinha pra ele não subir, às vezes é interessante, né? Que foi o que aconteceu. O Marquinhos, ele desceu e eles tentaram... Ah, acabou de cachar, segura ele aí que eu vou levar a torre. Só que eu acho que dava pra segurar sem ter morrido. Mas, de qualquer jeito, a torre foi bem importante, né? A torre é mais importante do que uma kill em cima do... Já que foi no jungle. É. A torre é mais importante. Boa. Torre mais importante que o jungle naquele exato momento, porque não tinha objetivo disponível. Agora sim, não era interessante por conta desses segundos aí de tensão, porque a tartaruga já está na tela, mais uma vez na sua tela. E tá lá o Irving já fazendo aquela identificação, vai gastar com certeza a primeira habilidade pra cima do Blink pra afastá-lo momentaneamente. Vamos ver como é que vai ser a trocação. Quem tá por ali tentou roubar o Reino. Sai de lado do risada. Vai fazendo uma play absurdamente corrosiva entre Seven, respondendo à altura o que nós tínhamos de informação sobre RRQ de final. Ótima jogada feita pela equipe da Ant, né? Eles foram lá na XP antes da Turtle nascer, forçaram a mente do dragão e desceram no 5v4 na tartaruga. Isso é uma play muito boa contra o dragão, porque ele não é tão eficiente sem a ultimate dele e eles tiveram uma ótima leitura de jogo. Exatamente. Vem informação de mapa pra todos os lados, vem gastando por lá. O bem-vindo deitou na Reina Bunch. Uau, Blinha, galera. Blinha tumbang, guys. King. Lá. Lá. É. Agus. Oi, Agus. Triple kill, guys. Ya. Tapi terkasih, guys. Nice banget lah. Tak apalah, guys. Ya. 4 tukar 3 ya. Yang penting gak ada pertukaran, coy. Eles conseguem 1000 de ouro na diferença. E isso, rapaziada, com mais um goldzinho chegando, tá? Quebra assim o chão essa torre e ele tá fazendo uma grande diferença. Já tá com seu segundo item, fez asas sangrentas e tá com um cajado genial. O cara tá simplesmente fortíssimo pra essa partida. É, e eles já conseguiram ele levar também a toy do bot. Apesar do Tekashi ter garantido um triple kill, essa TF saiu mais em vantagem pra equipe da Ant, né? Porque eles conseguiram levar a toy em cima disso, além da vantagem de ouro que o CB falou também, né? Vai levando vantagem momentaneamente a Ant de Seven. 6-6, 8 minutos com 25 segundos. Isso é final de MPL Latam e você que está aí na Alt, pare, se prepare e pare, porque daqui a pouco estaremos aí com você. Nossa. Cara, bom de trocadilho, não é? Meia boca, né? Meia boca. Se prepare e pare durante a party, porque logo mais... Foi melhor que o meu. Foi melhor que o meu. Bom, mas eu quero colocar a boca de caster, né? Olhamos alunos e falou... 6 minutos e 8, guys. Ini ada Lorde yang pertama, coy. 4-0, olha lá. Tá, porque o King trollou. Tá jogando, tá jogando. Vamos ver como é que vai ser aqui a identificação desse Lorde. O Lorde tá disponível, vai Radan Boost ali já fazendo. O Lorde tá 70% já. Tá aceleradíssimo, vem gastando por aqui o Black Dragon. Vai tentar limitar por ali. Lorde, né, guys? Itu dia, King. Nice banget. Wurinya juga tumbang, guys, ya. Ada chan-nya pun tumbang, guys. Vai pagando a conta porque agora, meu amigo, é Lorde disponível nas mãos da EAK Akira. Wah, ngeri kali, guys, ya. Aduh, Saigon. Woi, untung aja, guys. Tapi King, aduh, tumbang, guys, ya. Waduh. Pegou um abate importante, perde a vantagem que tinha EAK Akira nesse momento, Lala Land. Cara, é que conseguiu fazer uma incrível jogada, né? Enquanto o Paquito tava splitando no top, eles puxaram o Lorde, fizeram uma TF 5v4, muito bem jogado também pelo Tekashi, conseguiu tirar o Bruno da teamfight, né? Praticamente solou ele ali na TF, mas acabaram perdendo essa vantagem aí, nesse dive aí no mid, que vai um pouco desnecessário. Oh, era só esperar o Lorde, acertar os waves, tentar garantir as torres, mas acabaram dando uma emocionada nesse mid aí. Pra quê?
Pra quê? Pra quê? Pra quê? Já fala pra vez quê? Que você pergunta isso. Não precisava? Não precisava nem um pouco. Pra que forçar um dive tão torto assim? Que isso, pô? Tinha por quê? Calma, CB. Não, não tinha por quê. Mantenha a calma, Henrique CB. Quem tá mantendo a calma também por ali é Gusta Lagusta. Vem aproveitando a pressão que trouxe aquele Lorde. Momentaneamente consegue retornar a partida. Pelo menos no farm já igualou. E virou no número de kills. Número de torres tá tranquilo também. Jogo tá indefinido e o Lorde tá na tela, CB. Vamos lá, porque esse Lorde aparece, foca um pouco nessa T2, já é destruído, o Marquinho consegue um burstzinho em cima dele. E aquilo, não fizeram praticamente nada com esse Lorde. Não conseguiram quebrar a T1 no mid, porque o dive foi torto, ainda assim quebraram a T1 no bot, porque o Gusta foi o único que teve a visão da rotação pra isso, e ficou nisso. Raidan Bunch tá por ali, identifica o Sagan, ele tem a informação de mapa, leva a segunda habilidade do Sagan no peito ali com tranquilidade. Vem por ali aparecendo também o King, agora sim com visão do Rayrin, acho que não tem essa informação e vai tomar por ali. Primeira habilidade gasta com sucesso, vai tomando muito dano, o Blink já gasta o recurso. Nice, mas lá deve ter tiga tarde, ó. Quebrar aquela torre, agora sim derruba o objetivo de T2 lá em cima no top lane e vem levando aí pelo menos a vantagem de entidade se mais kuat, guys. Cara, torre em torre, você vai ter torre. Boa. É, realmente. Agora, a R aqui tem que tentar finalizar esse jogo logo, porque não sei vocês, mas eu prefiro um Bruno late game do que... Kalau Lunox jadi jawaban sih, terlalu OP ya berarti Lunoxnya ya. Então os carries da equipe da Engine são muito mais fortes. Tapi gue yakin guys, RRQ ini bakalan menang sih. Cuma butuh game ke-6 aja ini. A equipe da Engine também tem o Paquito pra ficar splitando essa site e o dragão não limpa tão rápido quanto ele, né? Então tem que finalizar esse jogo logo, a RRQ tem que correr. Enggak kena itu margin dulu. Kalau kena pun wah. Ya guys, innalillah guys. Exatíssimo da kill. Das kills na verdade, CB. E o Lunox tem ali uma asas, né? Fez já. De primeiro item na realidade. De primeiro, CB. Loucura, loucura, mas pra ela também não é tão, né, focada assim em querer CDR ou etc, né? Ela vai focar pra literalmente full burst, que foi o que aconteceu. E Cetro Relâmpago, né? Ainda assim, tá tudo bem pra ela nessa mesma medida. E o Gusta que tá realmente inovando, né, na itemização, não vou mentir pra vocês. Né? Tem a Voz do Vento, fez o confronto sem fim, então pra ele é crítico a build padrão que a gente tinha há anos atrás. Exatamente, o Lorde tá sendo visionado por ali com 70% já agredido. Vai tentando fazer a front por ali, o Marquinhos entrou pra resetar. Marquinhos. Bem jogado, o King se posiciona. Olha lá, yang dapat. Ué, Bling! Nice banget, Bling! Itu dia Bling yang gue butuhin, Bling. Nice banget. Markin, wah, Barat mati. Nice banget, Paquito-nya mati. Erwin Grok, nice banget. Chan, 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 mati gak lu? Mati gak lu? Mati lah. Nice, itu dia guys ya, GG guys. Congratulations, RRQ akhirnya jadi juara MPL Latam Season 1 guys ya. Gelok kali, bro, bro. MPL Brazil ditebas, MPL Latam apalah guys ya, tebas kalian bro. Lo TKC malah mati guys. Lah. Iya, blingnya, bling. Aduh, mati juga guys ya, GG guys. Congratulations ya guys ya, buat RRQ akhirnya guys. Champion buat MPL Latam Season 1 guys ya. Masih ada season-season selanjutnya coy. Karena ini sekarang udah gabungan ya guys ya. Nice banget bro, bro. Yeah. Nah ini Luis guys ya, buat kalian yang tanya-tanya Luis coy. Luis ada cuy, kata siapa Luis sudah di farewell atau hilang guys. Luis ada, cuma kan Luis sudah keseringan guys ya, buat menang mulu ya guys ya. Gantian Bling lah guys, biar ngerasain yang namanya nikmatnya kemenangan ya. Oke lah, kita lanjut ke match selanjutnya cuy. Bye bye. Next season. Bye bye.